Mais um programa Zona Rural e hoje a nossa nave celeste de teletransporte musical rodoviário literalmente navega pela sua TV Brasil, pois estamos indo em direção ao Poço da Panela, bairro do Recife que fica às margens do rio Capibaribe. O Poço da Panela é um desses lugares que parece que o tempo esqueceu de passar. Antigas terras do engenho de Ana Paz, posteriormente, foi balneário da aristocracia recifense. Hoje, o Poço da Panela é uma espécie de refúgio urbano com seu antigo casario e a sua igreja de Nossa Senhora da Saúde, a nos lembrar os tempos em que nadar no Capibaribe fazia muito bem à saúde. Viveu no Poço da Panela o abolicionista José Mariano Carneiro da Cunha. Ele foi membro do lendário Clube do Cupim, que tinha como lema a libertação dos escravos por qualquer meio. A última façanha desta sociedade secreta rolou dias antes da abolição, quando 119 escravos embarcaram ali e partiram do Poço da Panela em direção à liberdade. É um galego também libertário das expressões poéticas. Ele tem a sua obra musical elogiadíssima por toda a crítica especializada do país e as suas canções gravadas por dezenas de estrelas da MPB. Hoje é dia do cantor, compositor, músico, produtor, cineasta e gente fina, Luiz de França. Luiz de França? Lula Queiroga! Tudo que eu tinha a declarar virou espuma. O que eu queria ter ouvido, você não disse. Junta tudo de nós dois, chega no mar e joga. No raso também se afoga. A obra de Lula Queiroga é inclassificável. Sem dúvida que ela se conecta com o mundo a partir de Pernambuco, mas as suas referências são múltiplas. Elas transitam por ritmos tradicionais nordestinos a gêneros como o samba e o rock. Em sua música, sons orgânicos e programações eletrônicas interagem, produzindo um vigoroso caldo com sabor contemporâneo. Enfim, Lula é muito bom de música, mas é muito bom também com as palavras. A sua poesia seduz e provoca a nossa alma e o nosso juízo. E seus versos, sem exagero, estão entre os mais interessantes da sua geração. Lula diz que suas canções são como mosaicos poéticos harmonizados em paisagens sonoras estranhamente belas. Uma viagem dessa, só mesmo a bordo de uma rural como essa. Vamos pegar o doido? Beleza, velho? Fala, Roger! E aí, velho? Tranquilo, meu irmão. Que honra passar numa rural linda dessa com meu brother Roger. Nas pontes do Recife, que é mais o que. Cada loucura com sua carruagem, né, velho?
Ei, Lula. É a caravana passa. Vamos começar sabendo pela tua família, que você vem de uma família de músicos, de artistas. Fala da sua infância, da sua relação com a música, esses papos, pra gente começar a conversa. Eu nasci dentro disso, né? Meu pai era diretor de TV e minha mãe era cantora. E meu pai também era compositor, produzia discos e fazia de tudo um pouco. Antigamente a televisão era uma coisa muito artesanal, né? Tinha esse lado de ser feita pelas pessoas na hora. A TV, de certa forma, o rádio também, era tudo. Não tinha as mesmas especificações que tem hoje. E a entrada na música, para toda a minha família, para meus irmãos todos, foi inevitável, que era minha mãe cantando no tanque. Era meu pai compondo, era sempre violão em casa. Os padrinhos de casamento do meu pai e minha mãe eram Nelson Ferreira e Capiba. Quer dizer, eram pessoas que. Da música. Meu pai e minha mãe viviam isso o tempo todo. O teu primeiro disco foi o Baque Solto, parceria com o Lenine, em 83, né? Pois é, tem ele aqui, né? Tava vendo ele aqui. É, tem a capa dele em nossa Rural, capa, nosso teto da Rural aí. É, essa capa foi premiada, inclusive, na Finlândia. Não sei pra quem serve isso, né? Foi mesmo, cara? Romero Cavalcante, grande artista plástico brasileiro, amigo paraibano. E esse disco foi o seguinte, na verdade não era uma dupla. Eram dois artistas no mesmo espaço. A dificuldade era um pouquinho era maior. Era dois em um, assim, né? Eram dois em um, cada um juntou. Que legal. Foi quando a gente fez a primeira parceria juntos, porque faltava uma música para completar 12, que antigamente tinha isso, né? Tinha que ter 12 músicas, o LP, né? Porque foi já no fim da era do LP. E é um disco muito sincero, eu não ouço mais tanto o Baque Solto, assim. Depois que passou esse tempo, até porque depois que ele saiu em CD, o som ficou muito comprimido. Parece que dois calafanhosos cantando assim e tal. Mas a sinceridade do disco, a verdade daquela história ali foi muito grande. E a Falange Canibal foi daí? A Falange Canibal foi uma brincadeira, velho, maluca, porque juntou um grupo de músicos que estava sem espaço para tocar, com um artista plástico que não tinha espaço para expor, com um artista cênico que não tinha espaço para cenicar. E foi essa galera toda, foi se juntando e foi dando. Foi se juntando para fazer alguma coisa. Aí continuaram as reuniões, que eram duas vezes por semana. E entre pessoas de várias origens, Denise Dourado, era Pizarro, era uma galera incrível. Fernando Piancó, Ivan Santos participou muito, Lenine participou dessa história. Sempre era convidado. E a gente era meio que a banda fixa do final da noite. E era um programa que durava 8 horas. E terminou por excesso de público. Foram 3 meses que toda segunda-feira a gente se reunia nesse lugar. Tava demais, aí ficava gente lá de embaixo reclamando. Aí acabou por excesso de tudo. E o Zona Rural desta semana está no Poço da Panela e a gente começa sobre a proteção divina de Nossa Senhora da Saúde e a proteção profana da venda de seu Vital. Zona Rural, Lula! A gente vai cantar aqui, Pobre Tal. Estranha, atrás de um cinema em chamas, de um lado a enchente, do outro a maré vazou. Eu amo a mulher calada que assiste tudo com atenção. Eu subo o telhado, eu giro a antena, eu tô sem imagem, sem som. Perdido na galáxia, lançando palavras pro céu. Perdido na galáxia, o eco bate laica, o eco bate laica. Eu moro numa casa estranha, atrás de um cinema em chamas. De um lado a enchente, do outro a maré vazou.
atenção. Eu subo o telhado, eu giro a antena. Eu tô sem imagem, sem som. Cidade estranha que tem um habitante só. Eu toco sanfona na igreja em ruína. Eu bebo cerveja na esquina. Eu amo uma menina que não cobra nada. Melhor então ir pro cinema. Tem sempre um filme quente na noite da pobre tal. Pobre tal. Cidade estranha que tem um habitante só. Eu sou de uma cidade estranha que tem um habitante só. Eu sou de uma cidade estranha que tem um habitante só. Só, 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 só. Zona Rural no Poço da Panela, em Casa Forte, Recife, Pernambuco, unindo o Norte e o Nordeste do Brasil em mão única, estrada e música fora. Em 2001, Lula Queiroga lançou o seu primeiro álbum solo, Aboiando a Vaca Mecânica. Bom, ele trazia 15 faixas e participações especialíssimas, como Arnaldo Antunes, Lenine, Jorge Maltner, e já foi de cara ganhando o prêmio anual da Associação Paulista de Críticos de Arte. Bom, esse CD revela um autor super original em suas composições e um letrista extremamente espirituoso. A gente vai ouvir agora do Aboiando a Vaca Mecânica, Noite Severina, em parceria dele com Pedro Luiz e a Parede. Vamos aboiar o Poço da Panela, Lula Queiroga! El comienzo del sueño en el acto de dormir parece provocar reacciones neuronales muy aceleradas, impulsos que al friccionarse en el córtex cerebral de la persona que duerme causarían una fenomenalía conocida por movimiento rápido de los ojos, hay los que duran 25 segundos. Que te tateia a pele fina.
pedra sonhando pó na mina, pedra sonhando com britadeiras. Cada ser tem sonhos à sua maneira. Cada ser tem sonhos à sua maneira. Corre alta severina noite, no ronco da cidade, uma janela assim acesa. Eu respiro teu desejo, chama no pavio da lamparina, sombra no lençol que te tateia pele fina, sombra no lençol que te tateia pele fina. Ali tão sempre perto e não lhe vendo, ali sinto sua alma flutuar do corpo, meus olhos te movendo sem se abrir. Ali tão certo e justo e só te sendo, absinto-me de ti, mas sempre vivo, teus olhos se movendo sem se abrir. Corre solta sua suna noite, tocaia de animal que acompanha sua presa, escravo da sua beleza. Daqui a pouco o dia vai querer raiar, daqui a pouco o dia vai querer raiar, daqui a pouco o dia vai querer raiar, daqui a pouco o dia vai querer raiar. Ali tão sempre perto e não lhe vendo, ali sinto sua alma flutuar do corpo, meus olhos te movendo sem se abrir. Ali tão certo e justo e só te sendo, absinto-me de ti, mas sempre vivo, meus olhos te movendo sem se abrir. Corre solta sua suna noite, tocaia de animal que acompanha sua presa, escravo da sua beleza. Daqui a pouco o dia vai querer raiar, daqui a pouco o dia vai querer raiar, daqui a pouco o dia vai querer raiar, daqui a pouco o dia vai querer raiar. Esse intervalo que teve aí, Intervalo que teve entre. Foi um tempo que aconteceu comigo uma coisa muito séria. Eu morava no Rio e houve um momento em que eu comecei a ver que música não estava dando grana. Não estava dando grana mesmo, tinha que fazer outras coisas. Eu trabalhei com Chico Anísio um tempo, com Renato Aragão. Aí eu me voltei mais para esse outro lado, o lado de escrever coisas. Terminei ao voltar para Recife. Eu fui trabalhar com propaganda. E aí foi uma carreira longa que me levou, que me traz até hoje. Hoje eu parei, de certa forma. Publicidade, a gente já sabe o que é. É uma coisa feita para vender. Lógico que também se vende disco, mas como eu estava dizendo, música é uma coisa maior. É uma coisa que tem um lado sublime, um lado de beleza que me encanta. Um jingle, eu posso fazer um jingle em 5 minutos, já fiz vários. Até legais e tal, que cumpriram sua função. Mas uma música pode demorar 8 anos, né? E aí então veio A Boiando a Vaca Mecânica, que foi um disco que a gente produziu em 2000, 2001, eu e Felipe Falcão. E que foi a partir disso, dessas músicas que tinham já, algumas já antigas, outras que não tinham nascido quando o disco começou. A primeira que a gente gravou, a gente vai gravar ela agora. Pergunta clássica, né? Essa ensaiada. Aboiando a Vaca Mecânica, Azul Invisível, Vermelho Cruel e Tem Juízo, Mas Não Usa. É uma trilogia aí, fechou a trilogia, ou vem mais aí? Pois é, exatamente. Porque se são três, é trilogia. Pela matemática moderna, uma resposta método clássica. Comum. Mas é o seguinte, mas é a trilogia de discos com nomes grandes. Aí eu tentei fazer uma história, cara, que era... Eu disse, vou fazer um disco com nome mais curto, até para as pessoas em casa reclamando. Os nomes são muito longos. Eu vim comprar aquele disco como é o mesmo nome dele. O cara tem que consultar.
Aí eu disse, o nome disso vai ser Até. Mas eu achei pouco, fui achando pouco. Três letras, eight em inglês quer dizer comido, né? Aí eu digo, pô, será que é isso mesmo? Porque tinha uma música que era Até. Até, né? Até daqui até onde, até quando. Até é uma coisa, uma grande advérbio gigantão. E terminou que virou outro nome. Todo dia o fim do mundo. Isso é uma letra pra caralho. Mas não tem como evitar muito isso, não. É, as coisas são assim. E tu definitivamente, independente, começar por esse papo de só resolver retomar a história quando a luzinha vermelha da gravação fosse tua, né? Isso é, exatamente. Até foi isso. Aí exatamente. Desde então tu é definitivamente independente. E tu usa cada vez mais a tecnologia para isso, né? Como é a tua relação hoje em dia com as nossas ferramentas? Nós convivemos bem, cara. Às vezes um tenta desistir do outro, mas eu e a tecnologia convivemos muito bem. Eu acho que tudo é gadget, tudo é isso é uma palavra chata, até é frescalhada, mas é isso mesmo, é negocinhos hoje em dia. Pô, daqui a pouco tem menino com um brinco de pendrive de 64 GB. Criancinha pequena que o pai bota um brinquinho lindo e vai filmar também. Daqui a pouco você vai abrir a janela, assim, vai ter um monte de câmera abelha filmando você pra nada, porque depois ninguém vai ver. As coisas são relacionadas ao tempo, espaço, tamanho, né? Olha a ponte de ferro. Isso é bom com a GoPro aqui. Azul Invisível Vermelho Cruel, que foi um disco que foi produzido quase que coletivamente. Eu tenho essa vantagem. Tostão, Yuri, Luke, Luciano. Yuri, inclusive, era novinho nessa época, era de menor ainda. Essa galera toda trabalha comigo, assim como o Eduardo Braga, que participou, que é da Roda, participou desse disco também com a gente. E... quer dizer, em geral, as pessoas trabalham comigo no dia a dia. Fica mais fácil fazer música assim, sem ser uma coisa que você arma, especifica uma hora, um lugar, um local. Um dia pra criar. Pra fazer, um dia pra criar. Não, o dia todo dia. Pra mim é assim. E aí depois veio o Tem Juízo Mas Não Usa, que já foi coproduzido por Yuri. E a história também é assim dos convidados. Tem sempre gente convidada, tem sempre... Agora são convites naturais, como o Arnaldo mesmo chegou, deu uma escutada e disse, Lula, queria ouvir o disco, posso? Pode. Velho, posso cantar? Eu digo, pô, que prazer, chegue mais. Com o Lenine também é isso, a mesma coisa, com Pedro Luiz, do mesmo jeito. Em geral, as coisas são muito casuais. Não? Eu acho que a armação atrapalha tudo. Quando você arma estrategicamente demais, passa da conta. Eu não sei, acho que eu sou um ser mais antigo, porque... eu acho que quando arma demais, perde valor. Como vocês já sacaram, Lula Queiroga é filho de uma família de artistas, de músicos. Vamos conhecer melhor três gerações desta família. Meu balãozinho azul, como uma estrela pelo céu voou. Nos anos 50, entre 50 e 60, a mamãe era cantora da Era de Ouro do rádio e papai era, nessa época, ele era, além de radialista, ele era humorista, ele escrevia humor para TV e para rádio. Então, os dois eram noivos, mas não entre si, né? Eram noivos, cada um com seus respectivos, mas aí se conheceram, foi paixão à primeira vista, acabaram noivado de um lado, o outro do outro e começaram a namorar. Dessa paixão, né? 61 Lula nasceu, 62 eu vim, e aí que... daí vieram mais cinco depois de mim e de Lula, né? Meu navio anda no mar, anda no mar, anda no mar, meu navio anda no mar. Foram todos gerados com música, com certeza. Com muito amor e muita música. O papai tocava violão, a memória que eu tenho dele, né, até porque ele morreu cedo, então a memória que a gente tem dele assim, é ele no violão ou numa máquina de escrever. Então a gente participou disso desde a hora que a gente nasceu, praticamente. Né? Principalmente eu e Lula, que a gente era mais, assim, os mais velhos, no caso. São João, meu São João, por favor diga a Santo Antônio, que acabou-se o meu lamento, arranjei um casamento. E no lado de mamãe, né, mamãe como cantora, mamãe começou a cantar com 11 anos de idade, né, e cantou até os 60, né, quando ela se foi, cantou até a hora de cantar no outro lugar. Ela cantava cozinhando, ela cantava lavando roupa, ela cantava cuidando da gente, então a gente foi gerado, ouvindo música. Pagode só é bom quando tem mulher, quando tem mulher. O
Coronel Lugero, ele foi criado assim, bem espontâneo. Papai precisava de um coronel matuto para fazer um personagem no rádio. O Coronel Lugero, ele era assim, ele era uma inocência rude, né? Assim, meio grossa, assim, daquele tempo, né? Assim surgiu o Coronel Lugero, que foi o personagem de maior sucesso de papai, né? Dessa junção, né? Mevis Gama, Luiz Queiroga, né? Surgiram sete filhos que trabalham com música, tanto em produção como músicos, e como eu, Nena e Lula cantando. Quando a gente junta todo mundo que vai fazer uma queirogada, como a gente chama, né? Que é a farra dos queirogas, também não tem data nem hora. Um chega, outro chega, um já chega com instrumento, o outro já liga o som. E quando a gente vê, já tem um neto no pandeiro, já tem o outro batendo, balde, bacia, e vai surgindo. Vai surgindo. O que fizer barulho, a gente faz música. E faz alegria, né? Que o amor a gente junta é uma coisa só. A gente faz uma musicalidade bem bacana. Zona Rural de volta do Poço da Panela com plateia e tudo ligado no cotidiano do seu bairro, da sua rua e nos acontecimentos do mundo. Lula, com sua escrita afiada, constrói com sua poesia personagens e ficções que dão uma onda invocada para lá do contemporâneo, das temáticas existentes em qualquer música urbana. Isso aconteceu quando ele fez Cano na Cabeça e gravou com um coro de crianças o refrão da música, e ainda chamou Canibal da banda Devotos para fazer o papel do ladrão iniciante que assaltava as suas vítimas e nem ligava para os documentos, afinal de contas, de que valem as identidades em um país tão miserável de cidadania. Cano na Cabeça, Lula Queiroga! E não chegar no seu barraco de mão abanando, a patroa esperando, a geladeira vazia, depois de um dia fuderoso de calor humilhante, um ônibus saindo gente pelo ladrão, coincidência ou não, ele avistou um moleque vindo em sua direção. Ele lembrou que era um sobrinho da vizinha, mas ali naquela hora ninguém tinha mais certeza. Tudo rápido como um pesadelo, o que dizer, o que pensar quando o moleque gritou: passa o relógio, cano na cabeça, cano na cabeça, cano na sua cabeça. Cano na cabeça, cano na cabeça, cano na sua cabeça. Coincidência ou não, era o primeiro dia do moleque. Tava nervoso, tava trêmulo, mas tava ali uma criança na ponta de uma pistola, uma maneira diferente de pedir esmola. O dedo teve medo, o coração disparou, a bala atravessou o pensamento do coitado. O moleque se mandou, o pão caiu no chão por um relógio que custou R$5. Agora ali jaz um ex-cidadão. Coincidência ou não, um vira-lata que assistiu a tudo, virou de lado e bocejou de sono. Ele já tava acostumado com o mundo cão. E o cano na cabeça, cano na cabeça, o cano na sua cabeça. Cano na cabeça, cano na cabeça, o cano na sua cabeça. Pra te distrair, um analgésico pra te aliviar, um palavrão pra te puxar pelos cabelos, e o despertador pra avisar que o tempo tá correndo. E o cano é na cabeça, cano na cabeça, cano na sua cabeça. O cano na cabeça, cano na cabeça, cano na sua cabeça. Cano na cabeça, cano na sua cabeça. Cano na cabeça, cano na cabeça. Pai de família,
brother cumpridor do seu dever, atravessando rua escura pra passar antes na padaria e não chegar no seu barraco de mão abanando, a patroa esperando a geladeira vazia, depois de um dia fuderoso de calor humilhante, um ônibus saindo gente pelo ladrão, coincidência ou não, ele avistou o moleque vindo em sua direção. Ele lembrou que era um sobrinho da vizinha, mas ali naquela hora ninguém tinha mais certeza. Tudo rápido como um pesadelo, o que dizer, o que pensar, quando o moleque gritou: passa o relógio, cano na cabeça, o cano na sua cabeça, o cano na cabeça, o cano na cabeça, o cano na sua cabeça. Coincidência ou não, era o primeiro dia do moleque, tava nervoso, tava trêmulo, mas tava ali criança na ponta de uma pistola, uma maneira diferente de pedir esmola. O dedo teve medo, o coração disparou, a bala atravessou o pensamento do coitado. O moleque se mandou, o pão caiu no chão por um relógio que custou R$5. Agora ali jaz um ex-cidadão. Coincidência ou não, um vira-lata que assistiu a tudo virou de lado e bocejou de sono. Ele já tava acostumado com o mundo, cão e o cano é na cabeça. Falando muito da história que tu é bom na palavra, né? Rápido, né? Na história do... Não só na piada, né? Na piada é consequência, né? Mas rápido na palavra, na caneta. Aí era pra tu dizer pra gente como é esse papo da tua criação, parte da música, da frase mesmo. É, isso aí eu herdei do meu pai, né? A história de escrever, principalmente antes de escrever, observar. Observar as palavras como se elas fossem objetos mesmo. Palavra para mim é em 3D. Palavra para mim tem tem família, tem... Ela sai de uma abstração simples para entrar num outro universo que anda, que voa, que mergulha, que vai por debaixo d'água. Quer dizer, eu vivo colecionando palavras parecidas. Eu fiz com meu filho um negócio chamado Clube da Palavra Nova. Que era três palavras por semana que ele aprendia. Só que parou porque ele também não tem saco para ficar aprendendo palavras, não. Ele já está aprendendo naturalmente. Mas aí, então parte da tua onda de criação parte da palavra, né? Não, parte quase sempre da música. Isso é que é incrível. A palavra está comigo, a música eu tenho que buscar. Sei. Entendeu? Entendi. Depois a palavra começa a fazer milhares de combinações diferentes. E às vezes vem tudo na lata, tem letras que foram brutas, assim, que saíram. Não há um método, não tem método. Quem disser que tem um método, perdeu, inclusive virou um robô, perdeu a graça. Eu acho que, pô, eu e Lenine, a gente já fez música pro secretário eletrônico. Eu ligava, eu dizia: velho, desliga aí que eu tô com uma música aqui rapidinho, vai, senão eu me esqueço. Aí passava a música para ele, ele desligava, eu ligava de novo, aí esperava tocar, deixava entrar a secretária eletrônica. Aí ficava a música lá na secretária, ele pegava e... Hoje as coisas são bem diferentes, mas isso era anos 80 e tal. Lula Queiroga é um artista de caráter aglutinador. Seus discos sempre contaram com participações especialíssimas. Em Tem Juízo, Mas Não Usa, ele contou com a participação de artistas de várias gerações. Gente como Alceu Valença, Sérgio Dias Batista, Pedro Luiz e a Parede, Lenine, Geraldo Maia, China,
Felipe S. do Mombojó. Quem mais? Júnior Black. Júnior Black. Agora eu vou. Pupilo da Nação Zumbi, Bactéria, ex-Mundo Livre S.A. Okay. Toninho Ferraguti, Maestro Spock, quem mais, Lula? Não. Ilana, Nena. Ixi Maria. Então vamos fazer o seguinte, antes de você tocar a próxima música, apresenta esse ambiente familiar que é a sua banda aí, por favor, amigo. Na guitarra vermelha, Yuri Queiroga. No baixo vermelho, Chapeuzinho Verde, está presente desde os primeiros sons da gente. Luke Luciano. Na guitarra semiacústica aqui, meio amarronzada, Thiago Hoover. Com a camisa cheia de tomate, rock and roll colorido, Jean-Pierre. E na batera, o nosso carcereiro mestre, o produtor executivo das nossas andanças, Tostão Queiroga. Lula Queiroga, Zona Rural, no Som na Pista. A saia balança e as roupas bailam. Se ela estende no varal de nylon, se ela estende roupa no varal. Vestido blusa ao vento, veste sutiã no varal de nylon. Na manhã árida do bairro, nossas roupas bailam. Se ela estende roupa no varal. Esquecidas de nós. Considerado um dos mais talentosos compositores da MPB contemporânea, Lula Queiroga já teve dezenas de músicas gravadas por outros intérpretes. Gente que está começando agora, como Elba Ramalho, Milton Nascimento, Lenine, Zizi Posse, Zélia Duncan, Paula Moreira Embaum, Virgínia Rosa, Pedro Luiz e a Parede. Vixe Maria, tanta gente que eu também já estou afim de gravar uma música desse cara. Vamos conferir agora em loco e em praça pública o criador e suas criaturas, Lula Queiroga. Uh!
saber o que me prende, o que me paralisa. Serão dois olhos negros como os seus que me farão cruzar a divisa. É como se eu fosse pra um Vietnã lutar por algo que não será meu, por curiosidade de saber quem é você. Dois olhos negros, dois olhos negros. Eu queria ter coragem de te falar qual seria o idioma. Congelado em meu próprio frio, o pobre coração em chamas. É como se eu fosse o colegial diante da equação 4x. A curiosidade do aprendiz diante de você. Dois olhos negros, dois olhos negros. O ocultismo, o vampirismo, o vulto, o ritual, a dança da chuva, a ponta do alfinete, corpo nu, os vários olhos da medusa. É como se estivéssemos ali durante os séculos fazendo amor, como se a vida terminasse ali no fim do corredor. Dois olhos negros, dois olhos negros. Ter coragem de te falar qual seria o idioma. Eu queria ter coragem de te falar qual seria o idioma. Eu queria ter coragem de te falar qual seria o idioma. Eu queria ter coragem de te falar qual seria o idioma. Rapaz, Lula não é só parceiro, não. Lula Queiroga é um irmão de muito tempo, é um irmão estético. A gente se conhecia aqui no Recife, participavam dos festivais que aconteciam na época, nas mostras que tinham no Centro Luiz Freire. A gente frequentava os mesmos lugares, era a mesma geração, trabalhando com música, era natural que a gente ia se esbarrar. Mas a gente foi se aproximar realmente já no Rio. Eu, Ivan, Lula, Braulio, Alex, aquele eixo ali, Pernambuco, Paraíba, que sempre foi muito irmão, assim, foi muito irmanado esteticamente. E éramos um grupo. E foi no Rio que eu acho que se estabeleceu essa coisa mais do bunker, sabe? Do gueto. A gente ali era estrangeiro. Era um bando de Paraíba. E para muitos daqueles veículos, era lá vem os Paraíba de novo. Porque já tinha vindo ao seu, Fagner, já tinha vindo vários e gerações diferentes, né? Tinha o Falange Canibal, que depois dei título a um disco meu. O selo que eu produzo minhas coisas tem o nome de Casa Nove. Casa Nove era a Casa Nove, numa vila que eu morei e que hospedei todos esses grandes amigos lá durante um tempo. Então, Lula Queiroga não é só um parceiro. É um cara que tudo que eu faço, eu fico pensando o que é que ele vai achar, sabe? Ele, Braulio, Ivan, termina sendo o objetivo de tudo que eu faço. Eu quero agradar essas pessoas. Então, é um cara que em todos os meus discos tem canções, é o primeiro a ouvir tudo que eu faço. E tem essa mesma reciprocidade. A gente é irmão, cara. A gente não tem muito processo, não tem uma mesma mecânica. A gente se compõe pela secretária eletrônica, um deixa um caco, o outro deixa outro. A gente compõe por celular, a gente compõe até a gente psicofona. É quase kardeciano o processo. Compor
é como casar sem sexo. Não tem sexo nessa história, mas tem uma intimidade na hora que ele tá compondo e dizer assim, pô, cara, isso é muito ruim, muda isso. Nem todo mundo recebe esse não na hora que está criando. Você se fragiliza na hora que está fazendo. Parceria é isso, você galgar essas coisas e passar por cima de tudo, em benefício do que você está criando. Então, parceria é muito, né? Com Lula, como eu trabalho tanto com letra como música, é muito promíscuo o processo, sabe? Mexe no, na coisa do outro sem nenhum grilo. Fazemos juntos, sabe? É irmão. Lula é um irmão, cara. É a família que você escolhe. Eu poderia ficar aqui horas falando do Lula Queiroga. Ele realmente é um puta de um irmãozão, cara. E é um parceiro estético na minha vida toda. Portanto, é fácil falar bem do cara. E agora a gente chama um samba rock envenenado, composto por Pedro Luiz e a Parede e Lula Queiroga, que dá título ao CD, abre o disco e a gente aproveita e pede a padroeira do Poço da Panela que dê juízo a quem tem e não usa. Lula Queiroga, tem juízo, mas não usa. Puxadinho. Pode aproximar, pode reagir, pode admitir. Quando ela chegar, vai doer no olhar, vai modificar a luz dessa noite. E seu olho pro sol é pra cegar o juízo. Também não tem como fechar o olho pra você. Freou a madrugada, é só um pouco disso tudo que eu preciso. Seu olho pro sol é pra cegar o juízo. Enquanto o gelo derrete, a água tá subindo, o chão sacudindo. A gente tem juízo, mas não usa. Não tem como evitar, nem pra onde correr. Pode recuar ou entrar no clima. Quando ela chegar, vai te convencer que é melhor ficar aqui essa noite. E fica no mínimo, no máximo uma noite. Seu olho pro sol é pra cegar o juízo. Enquanto o gelo derrete, a água tá subindo, o chão sacudindo. A gente tem juízo, mas não usa. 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 Tem juízo, mas não usa. A gente tem juízo, mas não usa. A gente tem juízo, mas não usa. A
tem juízo, mas não usa. A gente tem juízo, mas não usa. Seu olho pro sol, seu olho pro sol, seu olho pro sol. Vai modificar a luz dessa noite. Vai modificar a luz dessa noite. É só um pouco disso tudo que eu preciso. Muito obrigado! Valeu! O programa dessa semana fica por aqui. É hora do Zona Rural zerar a quilometragem, retornar às estradas do norte e nordeste do Brasil. E na próxima semana a gente se encontra em mais um roteiro musical neste mapa rodoviário sonoro. Quer falar com a gente? Manda uma mensagem para zonarural@tvbrasil.org.br. É Rocha!